Fala galera do canal Holy Play Games, beleza? Aqui quem fala com vocês mais uma vez é a Mimi. Ô Mimi! Dá um oi pra galera. Olha a câmera, Mimi, ó. Eu sei que você gosta. Você tá vendo o Titã aí, né? O Titã não, o piloto. Galera, essa aqui é a mais nova mascote do time Holy Play Games. Né não, mãe? Minha mãe tá falando pra pôr ela no ombro. Vem cá, Mimi. Mas ela vai comer meu microfone. Não. Ela já deu tchau. Ela é uma filhotinha muito belezinha, a gente chama ela de Mimi porque ai! Ela tá me unhando, mãe! Ai, filha da puta! Ela tá encapetada. Pula! Ela quer brincar, como vocês estão vendo, então não tem como eu pegar ela e trazer pra cá. Vamos só jogar Titanfall 2, que é o que a gente tá aqui pra fazer, beleza? Mas agora vocês estão conhecendo, eu vou colocar umas ceninhas dela brincando no final desse vídeo. E eu não sei porque que eu tô pegando o teclado, porque esse jogo é no Xbox One, motherfucker! Motherfucks! Vamos dar um. Cara, antes de começar o jogo, eu só quero mostrar uma parada pra vocês que eles evoluíram. Evoluíram em relação ao Titanfall 1, que é a parada aqui de. Não de achar partida. Não, velho. Custou mais. Agora você pode escolher Titã e Pilot aqui, certo? Pilot, tem vários tipos de piloto, cada um tem o seu estilo. Por exemplo, esse aqui é o piloto da Sniper. Sente o drama do bichão, mano. Sente o drama. A Mimi tá no meu pé, mordendo meu pé. Ô, Mimi, assim não dá, né, velho? Ah lá, o que que você acha desse sniper, Bibi? O que que você acha? Vamos pôr aqui. Tem shotgun também, Mimi. Tem tudo aqui, fera. Vamos jogar aqui de boa. Tem como personalizar o Titã. Tá vendo, Mimi? São vários. A gente tem dois Titãs aqui nessa beta. A gente tem o Scorch e o Ion. Eu joguei com o Ion. Será que o Scorch é mais fera, velho? Aqui são as habilidades do Titã. Eu ainda não liberei nada porque eu não joguei nada com ele. Você gostou de ficar aqui assistindo? Mimi! Olha a câmera. Você tá vendo, pessoal? Você pede um like aí pra eles, Mimi. Dá um like aí, turma. Por favor. Agora vai brincar. Vai. Deixa eu gravar aqui. Porque papai precisa matar muitos gigantes. E vamos jogar esse Bounty Hunt aqui. É matar os inimigos para ganhar pontos e quanto mais pontos você ganha, by banking bonus points at designated points. O quê? Earn more by banking bonus points. O que seria banking? Guardar os bônus? At designated points. Sei lá, partida 5 contra 5. Time limit 15 minutos. Demorou, é nóis. Fechou Goiás. E vocês vão ver como é que tá bonito, velho. E a gente tá gravando em 1080 fucking P esse jogo. Que é pra gente ver mesmo o que que é sinistro aqui, mano. No começo da beta, não tava achando servidor de jeito nenhum pra jogar. Agora, porque hoje é o último dia, a gente coloca pra jogar e já. Brrr. O negócio já. Brrr. O negócio já frita. Vamos lá. Eu não estou acostumado com o comando da mira. E pra ser bem sincero, é a segunda vez que eu tô jogando. Eu joguei a primeira vez só pra ver como é que era, mais ou menos, que eu tava ansioso. E agora a gente tá jogando no modo hardcore aqui. Vamos tentar ser bem ghost. Você viu que mudou o esquema de sair ali? Tá parecendo um Evolve. Meu Deus, fudeu, eu peguei o cara da sniper, mano. Como é que troca? Não, Titan Pilot Select. A próxima vez que eu morrer, eu vou catar esse aqui que eu tava. Ah, não, já deu pra trocar. Fechou. Isso aqui agora tem uma mirinha holográfica ali. Eu quero tirar. Tira isso, boa. Você viu que o time tá full dos dois lados. Ó, os caras já estão. Ó, tem um piloto ali, ó. Vai pro chão, meu amigo. Vai pro chão. Level 4. Poura. Biu. Olha lá. É que eu não sei identificar o que que é piloto, o que que é. Ah lá, aqui não é um piloto. O que que é um piloto, o que que é um. Ó, o cara me viu entrando aqui. Nossa senhora. Opa! Não, meu amigo, não tem surpresa aqui. Agora eu tenho que sair desse pedaço porque já estou manjado. Ele tem um negócio tipo BO,
BO3 que você pode deslizar. Aí tá aqui. Ah, eu vi ele, velho. Eu vi. Eu joguei achando que ele ia entrar pelo outro lado da casa ali, mas deu ruim. R$34,00, tem uma parada de grana aqui também que eu não entendi. Eu acho que eu tenho que juntar grana pra comprar a descida do Titã? Que porra é essa? Wave Complete provavelmente é quando você mata todos os mobs que não são pilotos de Titã. Puta que pariu, o cara já chamou o Titã. A arma contra o Titã é bem louca. Ih, caramba. Tá pulando pra caramba a mira, velho. Eu ainda não posso pegar arma de Titã, posso sim. Vamos quebrar aquele Titã lá, os efeitos estão muito foda. O negócio é eu matar pilots pra eu poder chamar meu tetudo também. Caramba, o que, que foi isso, velho? Fazer tipo isso, tá ligado, Gustavo? Eu sempre mato alguém nesse cantinho aqui, é só ficar camuflados. Olha lá um cara lá, ó. Um sniper. Deu uma meiada na vida dele, hein? Snipers need to die. Nossa! É o sniper que eu tirei, eu acho. Nossa, mano, que. Ó, tá, nossa, tá bem dinâmico. Véi, esse jogo aqui com certeza eu vou comprar, porque vocês vão ver a hora que eu chamar o Titã, que loucura. Tá muito da hora mesmo. Tá muito fera o mata-mata. Tem um modo que é mata-mata. Nossa senhora. Que é só entre players, tá ligado? Só entre pilots. Vou dar um jump aqui. Ah não, fui avistado. Puta, Diego. Oh, shit, man. Se a mira tá bem mais fácil, eu acho, que do primeiro jogo. Eu vi ele tarde demais, mas tá de boa. Eu só quero chamar meu Titã, velho. Armed Weapon. Que é isso que eu fiz? Eu acho que eu tive dinheiro pra fazer alguma coisa ali que eu não faço nem ideia do que foi, mano. Mano... Vamos matar, né? Porque a gente tá aqui pra matar mesmo. Ó, tem um cara ali, ó. Tinha um cara aqui. O cara tava de a pé. Mas cadê? Eu ainda... Ó, aquilo é um pilot. E com certeza... Vamos junto, meu amigo. Vamos junto. Troca de arma. Ali, ó. Tem um... Ah, você tem essas... Tem que matar esses caras, que isso aqui tá... também dá bônus. Pode crer, mas isso aqui me iguela pros pilotos onde que eu tô. Ai, meu Deus. Tem um... Eu nem sabia que eu sabia fazer isso. Tirei um negócio dele. Meu Deus, joguei demais. Cê é louco, cachoeira. Boa, Titã, parça. É nóis, mano. Vou até chamar meu Titã aqui, ó. Ó, o bicho caindo dos céus, que nem é um céu aquilo. Brrr. Quebrou bangs. Olha isso, BRKS Edu. Nós também joga Titanfall, mano. Nossa, esse aqui vai ser um tiro e um... Eu não sei quais são as habilidades dele. Ah, a gente tem um shield normal. Cara, fica uma lava ali no bagulho. Toma aí, meu amigo. Ah, ele bate no chão, velho. Nossa. Quero ir pra porrada, eu quero ir pra porrada, eu quero ir pra... Boa, time! Isso aí, Titã. Nossa, nós dois estamos na bosta. Nossa! Você foi sniperado, fera.
Os caras estão achando que eu tô de bobeira, que eu tô no Titã, não tô vendo. Ó o Guilherme foi o que tomou o tiro aquela hora. Pipoca esses pilotos aí, mano. Ah, esse Titã é mais legal, porque ele dá essa porrada no chão, velho. Completamos a wave, agora a gente tem que continuar matando os caras. Me protege aí, time. Eu quero pilots. Eu não consigo nem dar dash, será que é porque eu tô... É porque eu sou gordo, eu acho. Qualquer semelhança com a vida real. Bom, as duas bases parece que estão de boa. Os caras desistiram. Ninguém tá chamando Titã. Active Flame Core. Flame Core. Ah, é tipo uma ult, velho. Gastei à toa. Mas já sabemos, quando fala Active Flame Core... Nossa, o cara chamou o Titã aqui. De onde você vai pular pra pegar esse Titã? Já vai tomar uma. Oh, deu bosta. Ejeta, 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 ejeta. Ejeta aqui é nóis. Agora voltamos pra, pro front. Voltamos pro front. Tava muito na bosta com o meu Titã já aí. Não dava pra fazer muita coisa. Bounty 1. Ué, será que ganhamos? Será que ganhamos? Eu só vou destruir esse Titã aqui. Se ele não me ver primeiro. No outro, era muito overpower. Porque o Titã te via e você já... Vamos fazer de novo aquela coisa que a gente fez lá. Vamos retirar o núcleo. Só que agora não tinha um Titã pra me ajudar na pancadaria. Mas foi bem louco. Bem ousado. Ai, fodeu, fodeu, fodeu. Só toma, meu amigo. Só toma esse laser na cara, moleque. Quero matar mais pilotos. Quero matar pilots. Ai, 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 ai. Não sei se a vida recupera rápido. Vamos aqui por Drento, como diz um amigo. Mano, a treta tá rolando ali atrás. Ainda tá ruim de identificar no mapa, porque você não identifica gente. Você identifica pedaços de treta. Meu Deus, fodeu. Olha um piloto ali. Só morre aí, meu amigo. Só morre que o Hooligan chegou. Agora Titanfall 2 é o poder. O melhor é sempre ficar coberto. Nossa. Enquanto não temos... Opa, alguém vai cair aqui. Ah, já tava ligado na sombrete. É nóis. Titanfall! Titanfall ready! Toma um tiro na cara aí só pra você ficar... Só pra você ficar ligeiro, meu amigo. Só pra você ficar ligeiro. É, sempre acontece comigo no Titan, velho. O cara veio me matar na desumanidade, velho. Veio com a arma do Titan. Ah, que bom, nasci do lado. Nasci do lado do meu Titã. Vamos embarcar. Olha lá, kill bounties near the market não sei o que. Market dropped zones. Tô aqui, tô aqui, tô aqui, tô aqui. Dele. Ah, já quitou? Já deu barra kit? Barra kit do Titan?
Nossa, tem alguém me acertando aqui de perto. O ruim de ficar também. É um piloto aqui, ó. Ah, ele saiu pra lá. Caraca, tem um piloto me acertando. Opa, morre aí, piloto. Dá um eject aqui, porque a gente vivo é mais útil. Ah, mano, não tem coisa pra esconder ali do lado, tá ligado? Não é possível, morrer pro Shakiro? Vamos nessa! Vamos que vamos! Só lembrando, meus amigos, que eu vou dar um recado muito especial no final desse vídeo. Ganhamos! Ah, é porque o recado especial é muito especial mesmo. Very nice. Eu acho que eu mostrei o titã mais fera pra vocês, porque o outro titã é meio travado. Olha um piloto ali, ó. Olha um piloto ali, Diego. Olha o piloto ali, Joaquim, não sei o quê. Vamos pela mata. O cara tá aqui, ó. Ai, filha da mãe, ele tava ali. Mas deu pra levar dois. Muito bom. Muito very nice. E eu acho que quando eu morro nessa parte depois da vitória, eu não volto mais, né? Porque essa parte aqui a gente impede dos caras chegar na nave deles. Mas, galera, é isso aí, velho. Titanfall 2 tá muito da hora. Eu tô jogando pelo Xbox One, porque eu acho que o meu PC não vai rodar isso. E no Xbox eu consigo fazer a beta, porque liberou. Tranquilo? O recado que eu quero dar é porque logo logo eu vou começar a fazer streaming. Eu acho que eu vou fazer pela Twitch. Não sei ainda se eu vou fazer no YouTube ou na Twitch. Eu posso revezar os dois também. É porque eu troquei meu plano de internet. Até que enfim eu saí de um plano que tinha 1 mega só de upload. Agora eu vou pra 10 mega. E com certeza a gente vai conseguir ter mais contato assim. Beleza, galera? Pegamos level 2 aqui. Pra você ver, eu joguei bem pouco esse jogo. Aqui é o sistema de score. Quantos pontos eu fiz? Eu fui mal, eu fiz 553 pontos só. O cara do meu time que carregou nós fez 2000. Mas é isso aí, velho. Vai entrar em outra partida, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Não se esqueça de dar like se vocês gostaram da Mimi, porque agora ela vai aparecer direto nos vídeos. Vamos fazer um gameplay com gatinhos fofinhos, mentira. Mas ela vai aparecer constantemente porque ela é zica. Tranquilo, galera? Muito obrigado mais uma vez. Se cuidem, hooligans vazando. Aquele abraço.